Galerinha, show da minha vida. Aqui começou uma parte da minha infância, quando eu era criança. Cresci, galera, nessas terras aqui, viu? Nessas terras aqui, viu? Aqui é uma parte dos meus primos aqui e da minha família na Serra da Lagoa. Viu? Vamos lá, deixa eu dar um recado dos meus pais agora. Ei, Wanderlei! Ih! Aparecido. É isso aí, galerinha. Vamos lá. Vou dar uma motoca aqui. Casa de Lica. Vamos aproximar das neves e capucha agora. Mora uma tia minha, uma parte dos meus filhos. Aí, tem que ver muita gente terreira aqui, viu, quando é criança. Essa micota, é rios. É isso aí, galera. É uma produção de energia. Da Lagoa, aqui vai pra Quixaba, vai pra Queimarães da Paraíba, e aqui ó, aqui vai pra Serra dos Barandões, vai pra Campo Redondo, Turras Novos, vai nessa estrada aqui, viu, galera? Nasceu aqui e se criou, viu, galera? Aqui, ó. O famoso caiu. É isso aí. Aí eu nasci e me criei aí, viu, galera? Nessas terras aí, ó. A roça de maracujá ali dos meus irmãos aí, ó. Na casa do meu tio, tio Gerardo ali, ó. Aí nesse cantinho de chão aí, viu, galera? Isso aí. Chegando aqui na casa do meu pai aqui. Desculpando aí o vento, galera. O vento aqui, a casinha da minha avó aí. Daqui a pouco a gente vai voltar pra filmar pra vocês, galerinha. Essa caldeira e um poço que tem ali, ó. Muito antigo, viu? Casa da minha avó aqui, ó. Minha avó morar. É isso aí, galera. Chegando aqui. E aqui tá o Alexandre aqui já, cuidando daqui da horta dele aqui. E aqui tá. Amigo José Miguel aqui sentado, olha. E aí, galerinha, aí, ó. Tem uma bomba puxando água ali. Aqui é um barreiro antigo da minha avó aqui, ó. O pessoal da emergência trabalha muito, né? A criança aqui, viu? Aí tá ali, ó. Os capim dormindo ali. Vou mostrar pra vocês aqui, galera. Um espaço de toda a minha infância aqui, ó. Aqui, ó, esse carnaval aqui, ó. Coisa mais linda que eu acho aqui, viu? Chega no interior do Rio Grande do Norte, não vê um pé de carnaval desse aqui, galera? Olha, isso é muito velho, esse pé de carnaúba aqui, galera. Desde criança aqui, tem essas carnaúbas aqui, até pra minha bisavó. Vou tentar mostrar pra vocês aqui, ó. Entendeu, galera? Ah, aqui tá fazendo bastante sol aqui, galera. Esse catavento aqui foi a prefeitura que instalou aqui, já tá caindo aqui, ó. Outras duas carnaúbas aqui, ó. As ramas subiram, ó. Tem um monte de rama de mato lá. Ui, do catavento já tá caindo esse catavento aí, ó. Tá quebrado. E é isso aí, galerinha, ó. Olha a carnaúba linda aqui, ó. Olha. Pé de limão aqui, ó. Tá tudo no quintal da casa da minha avó aqui, ó. Minha avó Severina aqui, ó. Olha.
É isso aí, viu, galera? Olha que pé de ruma mais lindo aqui, ó. Isso agora é do Varinha aqui, ó. Varinha que mora aqui, meu tio. Ó aqui, ó. Olha o que tá aqui. O pé de ruma mais lindo aqui. Olha que coisa linda que essas rumas aqui, ó. Olha aí. Regado de rumã aqui, ó. Coisa linda que é isso. Vou mostrar aqui, ó. Ei, mas brincou demais aqui, viu, galera? Brincou muito aqui, ó. Vou mostrar essa caldeira aqui, ó. Olha a caldeira aqui, ó. Olha aqui a árvore, ó. Tá vendo aqui, ó? E aqui tá meu pai. É isso aí, viu, galera? Olha aí que tronco. Que tronco mais frondoso aqui, ó. Olha essa caldeirona aqui, ó. Essa caldeira, pá, já tem mais de 100 anos já. Essa faixa de uns 100 anos, né? Ela. Aí, ó. Aqui, galerinha, tá? Tá aqui, ó. Pé de mamona aqui, tá carregado de mamona, viu? Mostrar aqui, galera. Esse poço aqui, esse cacimbão aqui, ó. Desde criança aqui. Já fiz uma reforma aqui porque foi aterrando, galera. Foi aterrando, eu fiz uma reforma aqui, ó. Subi essa boca aqui, ó. Porque tava muito perigoso os bichos caídos aqui. Algum animal, um jumento, um porco cair aqui, ó. Muito antigo esse cacimbão aqui da minha avó, viu? Olha aí, ó. Isso aqui é trago da chuva, viu, galera? A água dele é pouca. Talvez foi um cacimbão de pouca vazão aqui, ó. Mas ele é bastante profundo. Eu acho que ele dá uns 12, uns 12 metros mais ou menos de profundidade dele aqui, ó. Dentro do leito do rio. E aqui, ó. Tá meu pai aqui que nasceu e se criou aqui, ó. Lá está a casinha de Tigeraldo ali, ó. Lá no pé da serra, lá, ó. Lá em cima, ó. Aqui, ó. Mais um pé de pinha. É o famoso capim santo aqui, ó. Que vai limpando aqui, ó. Olha como esse pé de graviola tá lindo aqui, gente, ó. Olha. Carregado de graviola aqui, ó. Olha que beleza aí, ó. Olha. Que beleza aqui, viu? É isso aí, viu? E ali tá meu pai, ali que tá. Não se cansa de olhar pro quintal da casa dele aqui, ó. A famosa batata de burro aqui, né, pai? Bastante batata de burro aqui, ó. Ele nasceu e se criou no sertão aqui, no interior, sabe como é que é isso aqui, ó? Batata de burro aqui, ó. Ó. Esse meio da batata de burro aqui, ó. Tenta aí, ó. E é isso aí, viu, galerinha? É isso aí, ó. Tá. Olha isso aqui, ó. Um dia muito feliz, viu, galera? A gente brincou muito aqui nesses terreirão aqui, ó. Eu lembro que tinha um pé de manga bem ali, ó. Um pé de manga, depois desse pé de graviola aqui. Aí iam roubar as mangas da minha avó. Meu Deus do céu. Aí meu irmão caiu de cima do pé de manga, quebrou no pescoço aqui escondido e começou a chorar ali. Lá vai, depois minha avó descobriu que a gente tava lá. Lá na ladeira, aí subiu a moto lá. É isso aí, viu, gente? Eu nasci e se criamos aqui, ó. Aqui é bastante areia agora, aqui, ó. Do rio aqui, ó. É isso aí, ó. Bastante capim verde aqui. Olha os maracujá aqui. Vai, abre essa rumã aqui, papai. Abre essa rumã aqui pra ver se ela tá madura. Não tô conseguindo abrir só com a mão. Tá rede. É, bastante maracujá aqui, viu, galera? Coisa linda ali, ó. Olha. Maracujá ali, ó. Aqui, ó. Já tem um bocado de mamona pra secar dentro desse tanque aqui, ó. Mais a ferramenta aqui. Olha. Está lindo aí. Tá vendo? Eu acho que ficou outro verde. É isso aí. Vou mostrar aqui. Capim aqui na vazão. E é isso aí, viu, galerinha? Coisa linda aí, ó. E aí, galerinha, tá aí, ó. Aqui tá meu pai aqui, ó. E a gente vai estar ali já visitando as ruínas da casa do meu tio Geraldo, viu? É isso aí, ó. Tá o carnaubal aqui. Pé de caldeira. Aí tá um capim aqui, ó. Coisa mais linda do mundo aqui, ó.
Olha aí, galera, vamos dar uma caminhada aqui. Aqui tá uma roça de maracujá, que coisa mais linda, ó. Esses cristais foi o que tirei aqui, ó. Os cristais aqui, muito lindo aqui, ó. Tem uns cristais rosa muito lindo aqui, galera. Aqui é Nordeste, galera. Aqui é uma parte do Trairi já descendo aqui pro sertão. Olha, esse cristal muito lindo aqui, viu? Roça de capim aqui, muito bonita aqui, ó. Verde, verde, chega tá escuro aqui, ó. Olha que maracujá lindo aqui, ó. Muito bonito aqui, viu? Bora pra lá na casa de Gerardo lá, ó. Ei, como é que tá ruim lá. Aí, galera, estradinha de chão aqui, ó. Que maravilha aqui, viu? Olha. É isso aí, viu, galera? Eu acho bom, eu amo demais esse pedacinho de chão aqui, viu? Olha que coisa linda aqui, ó. Olha. Olha que lindo aí, galera. Vai desculpando aí, ó. Aí vem pai, vem Gabriele e o Levi aí, ó, meu sobrinho. Olha aí, ó. Já estão limpando, ó. Lá. Aí meu pai é muito caprichoso, galerinha, ó. O que ele faz aqui, ó? Faz essas estradinhas aqui para meu irmão andar com uma moto aqui, com uma carrocinha aqui, ó. Vai pegar maracujá ali, ó. É só ouro, viu, galera? Não tem como não se apaixonar e não amar um canto em uma terrinha dessa, não, viu? A terrinha mais feliz do mundo aqui, ó. É só ouro, viu, galera? Aí, ó. As ruínas da casa do nosso tio Geraldo ali, ó. Quando era criança, Gilberto, é Deus. A genusa aqui, mas a gente brincava demais aqui, viu? Ó, aquela rua de maracujá que matava boa aqui, ó. É, tinha uns pés de pitomba ali, galera. Aqui era. Era bom demais, viu? E o cajueiro do azulão, que na, meu tio falava, né? É disso. Cajueiro do azulão. Um cajueiro muito bonito que tinha aqui, ó. A gente tinha um campinho de bola bem aqui na frente, aqui nesse maracujá ali, ó. Ah, mas a gente brincava demais aqui, viu? Olha aí, ó. Que coisa linda. A gente tá caminhando aqui, galera. Tá desculpando aí o balançar do telefone aí, ó. É isso aí, viu, galera? Tem uma roça aqui, ó. Mandioca que o pai plantou. Eu vou estar só mostrando aqui, galerinha, rapidinho aqui pra vocês verem aqui, ó. Como a gente brincou, viu, galera? Não, era bom demais, viu? Apesar das dificuldades, galera, não ter acesso à água potável, galera. Era muito difícil aqui, viu? Quando a gente era criança, assim, nessa questão de água, não tinha água aqui. A gente tinha que pegar o jumento, pegar água lá. No final da Ambrosina, pegar água lá no estante de Merina. Era um lajeiro, umas pedras que tem lá na frente, galera. Dá uns 4 a 5 quilômetros. É isso aí, ó. Pé de feijão brabo aqui. Eu andava muito aqui nesses caminhos, galera. Eu subi pra serra pra fazer um buzeiro aqui, ó. Buzeiro na porta da casa do meu tio aqui, ó. Aí comprou isso aqui. Eu comprei esse pedacinho de chão aqui do meu tio. Já compramos a Edilson aqui, ó. Aí fizemos uma cerca por aqui. Temos reformado aqui, ó. Aí, ó. As ruínas aqui da casa do nosso tio Geraldo aqui, ó. Eita, gente, mas tem um campinho de bola aqui, ó. Nesse terreiro aqui, ó. Ah. Eita, gente, a gente brincou demais aqui, ó. Tem uns pés de tambor aqui, ó. É isso aí, viu, galera? Lembro demais aqui, viu? A gente brincando aqui, viu? Nesses terreiros. Era bom demais, viu, gente? Tá aqui as ruínas da casa. Porque eu limpei isso aqui, ó. Tirei o material aqui, ó. Aí pai Alexandre e Fernando, meu irmão. Eles vieram aqui, ó. E deram uma coberta aqui, ó. Descobriram aqui essa partinha desse quartinho aqui, ó. Pra colocar a estoca ração aqui, ó. E é isso aí, viu, galera? Tá mostrando pra vocês aí. Se vocês estiverem gostando, né? Se inscrevendo no canal. Mostrar aqui as ruínas aqui, ó. Eita, brincava demais aqui, viu? É, isso aí, viu, gente? Pode sair pra cozinha aqui, ó. Meu Deus, hein? Quanto tempo, viu? Isso é bom demais essa lembrança, viu? É isso aí, viu? É isso aí, galerinha.
Aqui, galera, tem um caminho subindo aqui, ó. Por trás da casa do meu tio aqui, ó. E subia pra serra pra nós ir pra casa de farinha, pra nós ir pra a casa dos nossos primos lá na serra. E é isso aí, viu, galera? Bem ali na frente eu consegui um poço. Na época eu consegui um poço pra mim, eu consegui um poço pra Aparecido. Falta só instalar, tá bem ali na frente ali, ó. E é isso aí, viu, galera? Dá uma parcial aqui. Mostrando Levi aqui, ó. Dá um tchau aí, Rafael e Gabriela. Tchau. É isso aí, ó. As ruínas da casa do meu tio, o tio Gerardo aí, ó. Esse domingão feliz aqui, galera. Tá uma porta dos meus irmãos na casa do pai ali. A gente veio se reunir aqui. E é isso aí, viu, galera? Ficar na memória registrada aí, viu, galera? Que Deus abençoe aí. E vamos lá, vamos filmar mais lá pra parte de baixo agora, viu, galera? É isso aí. Dá pra chorar, se emocionar, viu, galera? Lembrando da tempo quando a gente era criança aqui, viu? É isso aí, viu? Que maravilha, viu? E aí tá aí, viu, galera? Bastante maracujá aqui, olha. Que beleza, viu, gente? Aqui, ó. Onde ficava aqui o curral do gado do meu tio aqui, ó. Bastante maracujá aqui, ó. É isso aí, viu, galera? Bastante maracujá aqui, ó. Como é que tá lindo aqui, ó. Olha, é. Olha que terra boa, olha que coisa linda aqui, ó. Tá vendo, galera? Só que tá tudo aqui, viu? Olha aí que maracujá lindo aqui, ó. Ele descendo aqui, ó. Olha o maracujá lindo aqui, vai dar com ele na mão aqui, ó. Olha aqui, galerinha, na chuvada que deu de 100 milímetros aqui, ó, em janeiro aqui, ó. Ah, abriu cada cratera aqui, ó. Olha aí, ó. Bastante chuva, viu, galera? Choveu. Choveu com força, que nem do nordestino, viu? Olha aqui, ó, um monte de arrasto de pedra aqui, daqui, ó. Olha. Olha o areal aqui, galera. Aqui, ó, dentro do rio. Olha como tá lindo aqui os capim aqui, ó. Olha aí. É isso aí, viu? Agora virou um. Alargou o rio aqui, viu? Tanta areia e pedra aqui, viu? Olha aí. Eita, beleza. Olha como tá lindo aqui os capim aqui. É isso aí, vamos interagindo aqui, mostrando aqui pra vocês que estão aí em São Paulo aí, pra todo o Brasil aí. Esse vídeo é todo especial aqui pra nosso primo Nilson, filho da nega lá em São Paulo. Comentou aí no outro vídeo anterior. É isso aí, viu, Nilson? Mostrando aqui uma parte das terras aqui do seu avô, onde a sua mãe foi criada aqui, ó. É isso aí, viu, galera? É maracujá, maracujá. E é isso aí, viu? O boi, também vai parar tudo. Vou mostrar o jegue aqui pro menino. Os pés de pinho aqui, viu, galera? Mas na realidade, galerinha, tudo começou mesmo aqui. A família aqui, ó. Olha, tem um jumento carão aqui, ó. Água aqui pro jumento. Tambor, um balde cheio aqui pro jumento. Muito bem, vou deixar o jumento abastecido mesmo aí, ó. É o jumento de campinar aqui, ó. Mansinho, mansinho aí, ó. Então, já lutei tanto com o burro brabo aqui, que moria nós aqui quando era pequeno. Aí, ó. Que maravilha, viu? Aqui tá os pés de pinha, viu, galera? Esse aqui tava muito lindo. Deu muita pinha aqui nesses pés de pinha aqui, viu? Hein, pai?
Aqui tá as ruínas da casinha do senhor quando casou com a minha mãe. Tudo começou aqui no caso, né, pai? Fala ali. Aqui, ó. Onde tá essas palmas aqui, ó. Foi exatamente aqui, galera, ó. Entra esses troncos de palma aqui, ó. Aqui, tudo começou, viu, galera? Meu pai se casou com a minha mãe. Aqui, ó. É isso aí, viu, galera? Aqui, ó. Eu ainda nasci e me criei aqui, ó. Aí tá, ó. Aqui onde tudo começou, viu, galera? Casinha de vara, né, pai? Pra pique. O senhor lembra como foi que o senhor construiu essa casinha, pai? Pra casar com a minha mãe? Como foi que o senhor comprou essa madeira por aqui mesmo? Amassou o barro, comprou telha? Nós compramos as madeiras e o barro foi feito daqui mesmo. Comprei mais madeira, arrumei mais madeira aqui ao redor mesmo e comprei mais três. Aí casou com a minha mãe e... Meu Deus, gente. Aqui nasceu o Cis, nasceu a Severina, a Vitória, a Solange. Eu nasci aqui, só não fui bem criado aqui, né, velho? Porque... Alexandre e Janiel, né? A Vitória, a Solange, a Josélia, Fernando, todo mundo nasceu aqui, gente, aqui, ó. Aqui tá as pedazinhas da fundação aqui, ó, na nossa casinha. Casinha de pau a pique, viu, galera? Foi meu pai, com muita luta, viu, galera? Muita luta, muito sofrimento aqui pra criar uma família muito grande aqui, ó. 11 filhos e a gente criou um irmão ainda, que é Gustavo, um primo da gente. E hoje tá aqui, ó. Não, o Gustavo já foi criado lá na... Aí, ó. Aqui já é os netos dele brincando aqui, rapazão leviano, tá aí, ó. E é isso aí, viu, gente? Trabalhamos muito limpando aqui, pra botar a gente pra limpar essa roça aqui, ó, quando entra a criança aqui, feijão. Tem um cajueirão enorme que chama Cajueiro dos Caibos. É um cajueirão que tinha bem aqui, ó. As ruínas da casinha de vara, onde tudo começou, viu, galera? Sebastiana Jorge. E o nosso amigo José Miguel aqui, ó. Começaram toda a vida aqui. E é isso aí, viu, galera? Não tenho vergonha, não. Me orgulho demais de mostrar a realidade do sertanejo, de um batalhador, que foi a vida dos meus tios, da minha avó, da nossa bisavó, que foi quem viu meu pai. E é isso aí, viu, galera? Vou voltar aqui e mostrar pra vocês aqui. É mostrar, é contar uma parte da nossa vida que não pode ser esquecida e deixar pra trás, galera. Faz parte da nossa vida, viu? O quintal da casa da minha avó. Foi onde a gente cresceu aqui, brincando com esses terreiros aqui, brincando com essas... Foi esse chão tão amado. Muita simplicidade, com muito amor, viu, galera? É isso aí, viu? Vamos descer aqui, vamos voltar pra lá. Mais maracujá aqui, viu? Tá lindo demais essa lavoura de maracujá aqui, ó. Olha aqui, ó. Eu gosto de plantar cinzal aqui, ó. Tem uns pés de cinzal aqui, coisa mais linda do mundo aqui, ó. Olha aqui, tem um cultivadorzinho aqui, ó. Cultivadorzinho de... Puxar no jumento aí. E é isso aí, galera. Vamos lá.